dia 9 de fevereiro, a UFSM aprovou o calendário acadêmico para o primeiro semestre de 2021. As atividades seguem de forma remota através do Regime de Exercícios Domiciliares Especiais, o REDE. O período para matrícula ocorre de 16 a 31 de março. O início do primeiro semestre será em 12 de abril e o término em 24 de julho. Para mais informações, acesse o site da Pró-Reitoria de Graduação.